Canal A.
TV Akinjika Canal 4, Canal A. O futuro já começou. TV Akinjika Canal 4, Canal A. Sempre de olho em você. Atenção para o toque de 5 segundos. Pois aí, agora vamos interromper nossa manhã show para o Plantão Olímpico hoje com o repórter de Bruce Silva, diretamente de Tóquio. Arigatou, senhoras e senhores. O tempo fechou lá em Tururu e até agora o Brasil conquistou 16 medalhas, 4 de ouro, 4 de prata e 4 de bronze. Temos duas modalidades que entraram agora, como surf e skate, e um destaque maior vai para a partida de skate, ganhou medalhas, pegou até marca registrada, tanto é que mais advogado que eu vou registrar o nome da marca dela lá no Instituto de Propriedade Industrial. Daí vai fazer sucesso. Padinha do skate. Lúcio, nós temos agora aí o futsal feminino, equipe de amontada contra a cidade de Itauá. A animação da plateia tá muito eufórica, minha gente. E a gente tá vendo aí as imagens exclusivas gravadas antes da pandemia. Um monte de gente do oitavo, acho que é o segundo ano B, se não me engano. Segundo ano B fazendo sucesso aí com um jogo maravilhoso. Quanto que tá? 5-3. Informou. Você daí tá impossível, eu poderia total, Gunzela, vai Safadão. E muita loucura. E agora dentro do plantão olímpico, vamos com os previsões para os seus signos. Com o Debruço Silva. Se eu te dissesse como é que seria o tempo hoje, eu queria fazer as previsões do tempo. Mas agora que a gente faz as previsões astrológicas, tudo bem. Vamos curtir aí previsões para os seus signos. Alô, Câncer, se você está precisando de dinheiro, você está precisando de dinheiro? São dois para você comprar o presente do teu pai. Leão. Alô, Leão. Leão, sobre o signo de Virgem, se você está precisando fazer alguma coisa aí para você se depilar, hoje é o seu dia para você querer fazer alguma coisa e depois se livrar do mau tempo. Sagitário. Alô, Escorpião. Escorpião não, já passou aqui, depois eu vou repetir pra você. Sagitário. Ah, obrigado. Sagitário, alô, pra você que quer fazer uma atividade física, corre 20 minutos, mas você está precisando ter que tomar uma aguinha. Escorpião. Agora sim, Escorpião. Escorpião, pra você que tá aí fazendo alguma coisa, merece fazer uma maratona de todos os episódios aí de La Casa de Papel. E você vai viver muito feliz conversando com teus boys aí no Instagram. Aquário. Alô, Sagitário. É Aquário, meu. Aquário, pra você que é de Aquário e está querendo mudar a sua vida, passa lá no salão Chico Mendes Cabeleireiro que você vai fazer a maior mudança da sua vida. Põe o anúncio aí da rádio FM Maior de Baturité. Imperdível. Salão Chico Mendes Cabeleireiro. Grande promoção de hidratação e cauterização para todas as mulheres. Hidratação a partir de R$15. Grande promoção nas escovas inteligentes. Para cabelo curto, R$60. Cabelos médio, R$80. Cabelos grandes, R$120. Cauterização e restauração de fibra capilar com produtos da Conexo, da Italian Colo e da Vitaderm a partir de R$30. Salão Chico Mendes. Em novo endereço. Avenida Doutor João Paulino, esquina com a Prefeitura de Baturité. Let's go.
Informou Atacadão Giate, lugar de comprar barato. Ativa, segurança, alumínio e vidros. E Ótica Santa Isabel, no Cariri Ótica tem nome. Ativa, agora também é especialista em alumínio e vidros. O que era bom agora ficou melhor. Ativa, segurança, alumínio e vidros. Ativa agora também está em novo endereço. Avenida Perimetral, número 30, bairro Areias. Próximo ao posto Ceará. Fone 3581-4918. Então agora você já sabe. Segurança, alumínio e vidros. O nome certo é Ativa. Venha comprar barato, produtos de ótima qualidade no Atacadão Giate. Uma facilidade total na economia. Atacadão Giate. Temos muitos itens em promoção. Aproveite. Caixa de batom Garoto, Rexona, pastilas Ralos, Tridentes, canetas Bic e grandes variedades também em xilitos, batatinhas e muito mais. O nosso endereço é esse. Rua José de Alencar, 491, no centro de Iguatu. E na Antônio Mendonça, 232. Atacadão Giate. Nas Óticas Santa Isabel, você encontra as melhores marcas de armações nacionais e internacionais. A Ótica Santa Isabel busca desde 1964 a perfeição, alinhando novos conhecimentos, desenvolvendo lentes que atendem às mais diversas necessidades de correção visual, além da garantia e suporte técnico a todos os nossos clientes. Porque no Cariri, a ótica tem nome. Ótica Santa Isabel, tradição desde 1964. TV Acrídica. Aqui é o seu lugar. Material escolar, a papelaria Tabosa é o melhor lugar. Canal A.